O Ciro tem um comércio aqui na beira da represa do Bortolã e oferece o passeio de pedalinho. Ele teve que suspender o passeio por conta da pandemia e quando foi liberado para voltar, ele não conseguiu realizar a atividade, já que o nível da represa estava muito baixo. Com as chuvas das últimas semanas, o passeio foi retomado e o número de pessoas que frequentam o local também aumentou. Com essas chuvas que nós tivemos nesses últimos dias, né, o nível da represa voltou ao nível normal, né? E com isso, aquela bela paisagem que nós tínhamos voltou, né? Que é o principal. A nossa maior atração aqui hoje é a represa da Bortolã, né? Tanto é que ela é o cartão postal de Poços de Caldas. E todos os turistas que chegam aqui a Poços de Caldas têm que passar pela represa, né? E com isso, nosso movimento voltou vultuosamente, graças a Deus. Os nossos passeios de pedalinhos já se voltaram, né? O pessoal de jet ski já também já estão frequentando a represa, o pessoal das embarcações, né? A única coisa que nós não voltou ainda é a parte de pesca, né? Porque nós estamos no período da piracema, né? Ainda de acordo com ele, a represa do Bortolã é o grande atrativo dos comércios aqui dessa área. E como ela estava com um nível muito abaixo, os comerciantes sofreram muito com a falta de pessoas procurando os serviços. Agora, já que as chuvas estão ajudando, a expectativa é que a situação melhore cada vez mais. Nós temos o mês de novembro, que já está se indo, né? Mas temos o mês de dezembro, que costuma ter um nível mais alto de chuvas, né? E nós esperamos que as chuvas voltem aos níveis normais, né? Apesar que nós, pela época do ano, as chuvas ainda estão bem abaixo, né? De acordo com o DME Distribuição, que monitora os reservatórios de Poços de Caldas, as chuvas dos últimos dias afetaram de forma positiva, não só a represa do Bortolã, mas todas as represas do município. Desde o mês de outubro, nós já estamos com volumes de chuva superior às médias, né? Então, nós começamos o mês de outubro com um nível muito baixo, como as chuvas foram bastante volumosas, o reservatório Bortolã, que possui uma bacia de drenagem muito grande, ele acabou por recuperar o seu volume, estando agora no mês de novembro com praticamente 100% do seu volume. O reservatório Cipó, que é o principal reservatório no que diz respeito a abastecimento público, ele agora no mês de novembro também parou de baixar e devido às chuvas ele começou a encher. Nossa perspectiva, nossa previsão é que ele esteja cheio a partir do mês de maio ou junho de 2023. Além da expectativa do aumento de chuva em dezembro, ele cita ainda que o nível de chuva neste ano em Poços está maior do que no ano passado. Por isso, a expectativa é que os reservatórios estejam completamente cheios até junho do ano que vem, quando ocorre a próxima estiagem. Poços, em média, chove de 1.500 a 2.000 milímetros por ano. Esse ano nós estamos com chuva um pouco superior a 1.000 milímetros. Então acredito que ainda tem bastante chuva para cair até o final do ano e torcemos para a gente poder recuperar os nossos reservatórios em 2022. Com imagens de Márcio Pinto, Pedro Magalhães para o Plantão.